Fazer um vídeo da hora aqui, Léo. Filmar nós fazendo esse drop aqui. Minha GoProzinha, usar ela pelo menos uma vez. Hã? Não, relaxa. Hã? Vamos lá, Léo. Agora é a hora da verdade. Faz depois, deixa eu juntar aqui. Na hora que passar esse carro aí, você já pede parar que eu vou subir lá rapidão. Deixa eu passar ali. Não sei não, hein, velho. Olha lá na linha. Deixa eu levantar aqui pro povo passar. Pode deixar agora. Pode. Solta um pouco de fio pra mim, por favor. Solta aí, solta aí. Léo, pega um hook, por favor, pra mim aí no meu carro. Tá bom, tá bom. Na hora que você abrir a porta de trás, tá numa caixinha de papelão. Esse hook aqui, ó, que vai no fio. Clampzinho. Tá numa caixinha de papelão pequenininha aí.
Como é que é? Oi? Beleza. Beleza. Ô Léo, tá bem esticado aí, olha aí. Tá pesado pra caralho, eu acho que só vai aí. Hã?